Uma ação para não deixar o dia das crianças passar em branco, deixar sem presentes, máscaras e doces foram entregues nós pensamos em ajudar eles fazer um dia das crianças diferente sabemos que 2020 está um ano tão difícil tão complicado para todos nós então a gente pensou em trazer um pouco de alegria nesse ano tão triste por causa da pandemia os voluntários realizaram as entregas nas moradias no bairro sudoeste seguindo as normas de segurança conforme pedem os protocolos do Ministério da Saúde Receberam o kit cerca de 200 crianças de até 12 anos. A gente está admirado, né, porque as crianças, num domingo, todas nas suas casas, a gente está fazendo um evento um pouquinho diferente devido à pandemia, mas a gente está muito feliz, junto com essas parcerias que o Céu das Artes agregou. Né, então, estamos fazendo um domingo maravilhoso para eles, aí um dia especial que é o Dia das Crianças. Sem dúvidas, foi um momento muito especial e divertido para as crianças e também para as famílias. Quem não gosta de ganhar um presente, né? E o momento deles eles estão esperando e os presentes valem a pena. Isso tudo foi possível graças a uma parceria entre alguns grupos, entre eles Arco-Íris, Demolei, Grupo de Mulheres, Ação Voluntária, Céu das Artes. Nós fomos voluntários e fomos até os estabelecimentos, comércios de Pato Branco, pedir arrecadação de doce e aí a gente conseguiu aproximadamente 50 quilos para fazer o evento no Dia das Crianças.